Aos poucos, os funcionários que cuidam da limpeza da casa vão sendo treinados sobre como separar corretamente o material de gabinetes e setores. Tudo que vai para o lixo é trazido para esse local. Aqui, eletrônicos, plástico, papelão e papel ficam à disposição de uma cooperativa de catadores que recolhe tudo para usinas de reciclagem. Para aqueles que ainda não se sentem. É, preparados para fazer o descarte correto. Nós vamos dar todo esse suporte com material didático, com é, identificação de de, de lixeiras, para que eles saibam descartar cada resíduo no, no seu local. O que for resíduo comum, não aproveitável, vai ser descartado para que o serviço de coleta urbana leve para o aterro, porém, o que pode ser reciclável ainda vai ser separado numa lixeira especial para que seja armazenada e, posteriormente, destinada à cooperativa de catadores. Somente com a limpeza feita nos gabinetes e setores no início do ano, a Assembleia Legislativa conseguiu destinar mais de 10 toneladas de material reciclável a cooperativas de catadores. Por semana, o volume do descarte chega a 200 quilos. O papel e o papelão são responsáveis por 70% desse total. O trabalho da Assembleia agora é conscientizar cada um dos servidores sobre como destinar corretamente o material utilizado em cada setor. Para isso, cartazes indicativos e caixas de coleta, fabricadas pelos próprios servidores, estão sendo distribuídas nos setores. A ideia é tentar reutilizar ao máximo o material disponível antes da reciclagem. É muito importante que as pessoas se conscientizem que boa parte desse resíduo produzido, desse lixo produzido, ele pode sim é, ser separado e boa parte voltar à cadeia produtiva para que diminua até mesmo o impacto. É, de extração de matéria-prima da natureza, uma vez que esses materiais podem ser reciclados e voltar a ser um produto.